A paz do nosso Senhor Jesus Cristo, estamos aqui com mais um programa levando para você a palavra do Senhor Jesus. Essa palavra que salva, a palavra é o próprio Jesus. Aqui o Novo Testamento, a Nova Aliança, é os ensinamentos do Senhor Jesus Cristo. Nós vamos ler aqui a palavra de Deus em 1 Timóteo capítulo 6, é os ensinamentos do próprio Jesus, porque tudo foi revelado por Jesus a Paulo, né? Então Paulo escreveu aqui, na primeira carta de Paulo a Timóteo, capítulo 6, versículo 10, é um versículo chave aqui, mas nós vamos andar em outros versículos, né? Nós vamos ler outros versículos, mas aqui o versículo 10 diz assim: porque o amor ao dinheiro é a raiz de toda espécie de males. E nessa cobiça, alguns se desviaram da fé e se traspassaram a si mesmo com muitas dores. Então nós vamos entender aqui que o amor ao dinheiro é a raiz de toda espécie de males. Quando Paulo fala isso a Timóteo e a todos nós, pelo Espírito Santo de Deus, significa que precisamos dar valor à nossa salvação. Precisamos, em primeiro lugar, amar a nossa salvação, mas não as coisas materiais. Jesus, ele disse: buscar em primeiro lugar o reino do céu e a sua justiça. Nós não podemos nos apegar ao dinheiro. Agora, se nós não apegarmos a ele, se nós tivermos aí o dinheiro como um servo nosso, para nos servir, ele é bom. Ele vai dar fruto também, ele vai render fruto. Se nós soubermos trabalhar com ele, se a gente pegar esse dinheiro que Deus nos dá, se você servir ao Senhor, ele te abençoa na terra, porque a Bíblia nos assegura isso aí. Se você não deixar esse dinheiro passar na frente de Deus, passar, ultrapassar a vontade de Deus, o plano de Deus na tua vida, precisamos ter o controle através do Espírito Santo de Deus. E você, com muito esforço, eu quero dizer uma coisa aqui para você que nos assiste, saiba que quanto mais é dado, mais será cobrado. Tenha certeza disso, porque isso é palavra do Senhor Jesus. Se Deus te der as coisas materiais, é claro, para você manter as duas coisas, o material e o espiritual, é muito mais difícil de que você ter pouco material e para manter o espiritual. Mas se você tiver muito material, terreno, riqueza, dinheiro, é muito mais difícil para você servir a Deus. Mas se você conseguir controlar isso aí, a tua vontade é você ter sem poder usar, é assim. Então, se você conseguir conciliar isso aí, você vai ser muito abençoado. Você vai conseguir abençoar muita gente. Por quê? Porque você vai fazer a obra, você vai abençoar as pessoas. E as pessoas muitas vezes podem até pensar que abençoar alguém é você dar dinheiro todo dia, levar o cafezinho na cama para ele. Não, não é isso aí. O mais abençoado é você levar ele ao conhecimento da palavra do Senhor. Se você conseguir levar as pessoas ao conhecimento da palavra de Deus, tenha certeza que essa pessoa, ela vai adquirir o bem mais precioso que pode existir para um ser humano, que é exatamente a vida eterna. E não tem coisa mais rica, não existe mais. Então, muitas pessoas vão conhecer a Deus. Muitas pessoas vão conhecer a salvação através de você. Por quê?
porque você vai conseguir pagar missionários para pregar a palavra de Deus. Você vai abençoar de tudo enquanto é forma, né? Para que a palavra de Deus seja pregada. Agora, para você saiba de uma coisa, eu quero dizer aqui com certeza que Deus, ele preserva a tua vida. É como que seja no material, né? No natural. As pessoas fazem de tudo para preservar a vida, né? Ele faz as coisas com segurança, né? Para que não venha acontecer acidente. Da mesma forma é Deus com você, com a sua vida, com a sua salvação. Ele não vai te dar uma coisa. Quando você tem o conhecimento e busca em Deus a sabedoria, o entendimento, a salvação, ele não vai te dar alguma coisa que possa prejudicar essa salvação. Então você vai ter que ter muito controle para você ter o material e ter também o espiritual, a salvação. Você tem que aprender, porque senão Deus não te abençoa materialmente. Aí é um engano de um evangelho falso que estão pregando aí, de que as pessoas, eles vão para os lugares, né? Para as casas de oração, atrás do bem material. Eu sei que muitas pessoas acabam entendendo isso que eu estou pregando aqui, e ele mesmo indo nesses lugares, ele busca a salvação. Mesmo buscando ser abençoado materialmente, buscando o controle, buscando o entendimento, a sabedoria para não perder esse controle, a direção de salvação, e também ser abençoado sem perder essa direção, eu tenho certeza que muita gente consegue sair. Mas a maioria fica só com o material. Porque ele aprende, muitas vezes, que o homem, para ser abençoado, hoje tem um evangelho aí, assim. Se você é de Deus, você é abençoado na terra, você tem tudo. Mas não é bem assim. Não. Você, o principal de tudo, é a sua salvação. Você ser salvo. Depois disso, o resto, tudo vos será acrescentado. Tranquilo. Quer dizer, Deus, ele preserva isso. Agora, se você não aprendeu isso na palavra, você não aprendeu que pode te prejudicar, você ter as coisas, você se desvia de Deus, aí você acaba perdendo a salvação e ficando com material. E aí, muitas vezes, o inimigo não persegue, porque o plano do diabo na tua vida e na minha, é claro que ele quer massacrar o ser humano, mas ele espera a hora certa. Muitas vezes ele até te dá, né? Ou seja, permite, não te persegue, para que você não perceba que você está fora da salvação. Muita gente naquele dia vai chegar diante de Jesus e não vai ter salvação, né? Não vai conseguir se salvar. E vai até querer questionar, sei lá. Não vai, porque ele já vai com a mente de Cristo, já vai sabendo que está condenado. Mas ele vai entender que ele não pediu as coisas celestial. Ele não correu atrás, não batalhou, não porfiou por entrar pelo caminho estreito, pela porta estreita. Ele, para no céu. Não, ele foi em busca das coisas materiais. Então nós precisamos entender aqui, irmão, resumindo tudo isso que foi dito aqui. Nós precisamos, em primeiro lugar, proteger nossa salvação. É isso. E depois, o resto, tudo vos será acrescentado. Quando você tem as coisas, irmão, como eu já falei agora há pouco, você tem sem poder usar, é muito mais difícil de que você não ter. É, você tendo a coisa, mas você tem que ter um controle muito maior, você tem que ter uma decisão muito maior com Jesus, para manter Jesus em ti, para manter a palavra do Senhor, para manter a verdade, o Espírito de Deus na tua vida, você com riqueza. É muito mais difícil. É, porque você pode muito bem fazer as coisas do mundo, você se sente mais seguro, você se sente mais poderoso,
Você se sente mais soberbo, mais orgulhoso. Você se sente à vontade, com força, humanamente falando. Com isso, fica muito difícil para você manter o Espírito de Deus na vida. Você tem que ter coragem, você tem que ter decisão, né? Mas se você conseguir, isso é uma maravilha, porque você vai crescendo e o reino de Deus cresce junto, né? Agora, isso é muito mais difícil. Aqui, olhando aqui no versículo 3, voltando aqui no versículo 3 da primeira carta de Paulo a Timóteo, capítulo 6, versículo 3, diz assim: se alguém ensina alguma outra doutrina, e se não conforme com as sãs palavras de nosso Senhor Jesus Cristo, e com a doutrina que é segundo a piedade, que é segundo o amor. Aí vem aqui o versículo 4. É soberbo e nada sabe, mas delira acerca de questões e contendas de palavras, das quais nascem inveja, porfias, blasfêmias, ruins suspeitas. Então só nasce coisa ruim se você sair das sãs palavras do nosso Senhor Jesus Cristo, da doutrina de Jesus Cristo. Se você sair dela, você é soberbo e nada sabe. Está dizendo aqui. Mas delira acerca de questões e contendas de palavras, né? Das quais nascem inveja, porfias, blasfêmias, ruins suspeitas. Só nasce coisa ruim, né? As coisas ruins começam a brotar dentro de ti se você está fora da doutrina do Senhor Jesus. Agora, vamos ver aqui o 5, o versículo 5. Diz assim: contendas de homens corruptos de entendimento e privado da verdade, cuidando que a piedade seja causa de ganho. Aparta-te dos tais. O conselho de Paulo para nós. É. A piedade, que é o amor de Deus. Eles cuidam que o amor de Deus seja causa de ganho. Então, nós devemos entender, irmão, que não é. Não. Não é. Precisamos entender que o amor de Deus é para salvação. Não é para ganhar dinheiro. Não, não é para ganhar dinheiro. Agora, se esse dinheiro está sendo aplicado, nós temos que entender isso. Esse dinheiro está sendo aplicado para ganhar alma, aplicado na obra do Senhor, está certo. Então tem pessoas aí que estão pregando a palavra de Deus e estão, o pessoal estão abençoando e sendo abençoado. Está aí na palavra de Deus, a obra do Senhor está crescendo. O reino do céu está crescendo. Porque essa pessoa, apesar de ter muito dinheiro, ele se mantém nas sãs palavras do nosso Senhor Jesus, né? Tem gente que fala, alguns aí que não entendem da coisa, que estão fora, porque o mundo não compreende as coisas do Senhor, né? O homem natural, ele não compreende, não adianta. Ele só se ele vir, se ele já aceitar essa palavra dentro dele, esse evangelho de salvação, que ele vai passar a entender. Mas mediante a busca, ele vai compreendendo. Se buscar pouco, tem pouco. Se buscar muito, tem muito. Então, muito entendimento. Então precisamos compreender, irmão, que muitas pessoas falam aí, mas tem pessoas aí que estão pregando sério. Tem pessoas aí que estão sendo o ministério abençoado e está abençoando as nações. Aí é outra história. E ele se mantém na palavra. Ele não está encaixado nisso aqui. Contendas de homens corruptos de entendimento, privado da verdade. Não, pelo contrário.
Ele está fazendo, ele está na verdade, que a verdade é a palavra. Ele mantém-se na verdade, né? Com isso, irmão, ele está abençoando a obra. E precisamos entender aqui que esse homem aqui, se você estiver na verdade, se você estiver pregando esta palavra na intenção de ganhar alma para o reino do céu, e você se privar da soberba, do orgulho, da vaidade, sem sair dessa doutrina aqui de Jesus, tudo certo, maravilha. Agora, se você acha que é causa de ganho, como diz nesses 5 aqui, contendas de homens corruptos de entendimento, privado da verdade, ou seja, ele não prega a verdade, ele prega doutrina dele, uma coisa dele, um desejo dele, carnal, uma vaidade, uma tradição, uma coisa que leva ele aos deleites da carne, né? E aí esse homem vai pagar um preço terrível. Mas se você, irmão, aprender isso aí, que você veio nu para esse mundo e nu vai voltar, como vai dizer aqui, já já. Então, homens corruptos de entendimento, privados da verdade, cuidando que a piedade e o amor de Deus seja causa de ganho, aparta-te dos tais. Tá. Aí vem aqui, mas é grande ganho a piedade com contentamento. Não, me contento em pregar o amor de Deus, pregar as palavras do Senhor Jesus Cristo. Eu me contento, mas comendo meu feijãozinho, vestindo minha roupazinha simples, pregando o Evangelho todos os dias, fazendo a obra do Senhor, aquilo que Ele manda eu fazer, abençoando os missionários, a obra de Deus em todos os lugares, programa de televisão, de rádio, vou pregando, vou fazendo. E eu não estou nas praias, eu não estou tomando cachaça, eu não estou prostituindo. Agora, se você pega o teu dinheiro, aí tu vai, além de tu te prostituir, quando fala em prostituição, não é obrigado a ser homem com mulher, não. Não é obrigado a ser isso. Prostituição é sair da palavra do Senhor. Quando você pega o teu dinheiro e você, além de você se prostituir, você prostitui os outros. Você incentiva ao contrário da verdade, ao contrário da palavra de Deus. Você incentiva aqueles, tem até uma carta aqui que diz, me parece, que é em Judas, na carta de Judas, que pessoas assim, que pega as pessoas que estavam se afastando do erro e traz ao erro outra vez. Aqueles que estavam saindo do erro, ele pega, ele incentiva essa pessoa a entrar no erro outra vez. Então, irmão, se você pega esse dinheiro seu, né, aquilo que Deus te deu, permitiu, para você gastar prostituindo os outros, irmão, enganando os outros, ou seja, enganando no sentido espiritual, levando para um caminho de erro, a bebedeira, a mesma aos prostíbulos, né, e outras coisas, levando essa pessoa a se corromper, né, diante da palavra do Senhor. Quer dizer, você está sendo amaldiçoado, né? É a raiz de toda espécie de males, né? Então, você tem que ter o dinheiro como servo teu. Se ele for o teu senhor, ele vai mandar em você e ele vai lhe matar. Ele vai destruir a tua vida. Então, aqui ele diz nesse 6, mas é grande ganho a piedade com contentamento. Não, eu prego o amor de Deus, mas com muito contentamento. Eu tenho prazer. Me contento da maneira que está. Eu não posso, eu até como menos do que os outros. Você sabe o homem de Deus, irmão? Estou falando em homem de Deus, de verdade. Ele come até menos do que os outros. Ele tem que jejuar, tem que batalhar, mortificar a carne, para que possa o Espírito do Senhor lhe dar força,
para ele vencer as batalhas espiritual, né? E fazer a obra de Deus. Então ele tem que andar com simplicidade. Sabemos que Paulo, um exemplo para nós aqui, depois de Jesus aí, ele nos ensina muito isso. Ele diz: eu temo até que vocês, assim como a serpente enganou Eva, possam de alguma maneira, com a sua astúcia, afastar vocês da simplicidade que há em Cristo. Paulo diz isso. Quer dizer, existe uma simplicidade, uma linha de simplicidade para você cumprir. Você não pode sair daquilo, porque aí fica aqui homem privado da verdade. Você fica nesse versículo 5. Mas se você cair para esse daqui, para o 6, maravilha, maravilha, você no 6 aqui. Mas é grande ganho a piedade com contentamento. Grande ganho por quê? Porque você perde a salvação. E tem coisa maior? Não. Então vem aqui o 7. Porque nada trouxemos para este mundo, e manifesto é que nada podemos levar dele. Nada. Nós não podemos levar nada. Eu nunca vi alguém aí ser enterrado levando aí um bocado de carro, mansão e avião e aí outras coisas aí, navio, aqueles iates ricos. Eu nunca vi. Nunca vi falar de alguém ser enterrado com um iate junto. Então, mesmo que enterrasse, ele vai apodrecer lá dentro da terra, né? A pessoa vai apodrecer e também o iate, aquilo que ele levar, pode ser o que for, mas vai se acabar lá na terra. Então, temos que entender, irmão, que o que você vai produzir é espiritual. O que você vai produzir permanente, para sempre, é espiritual. Eu não quero, não vou ter. Mas se eu quiser, eu vou ter. Então tenha o controle daquilo que Deus te dá. Eu estou pregando isso aqui, dizendo para você que você pode ter salvação e ser abençoado. Assim como Abraão, né, manteve a salvação dele, ele é abençoado na terra. Tinha grande riqueza, né? E ele manteve ali. Mas mesmo quase ainda seria prejudicado, porque por causa do seu filho ali, que ele amou muito o filho, e acabou prejudicando um pouco ali, que teve, Deus teve que tratar com ele muito sério ali para ele dar o filho dele, né, oferecer a ele como sacrifício, porque ali tinha uma certa, né, uma amizade muito forte, né? Mas o dinheiro mesmo, ele fazia sempre a vontade de Deus. Abraão sempre fez, foi o pai da fé, né? Então, nós tiramos as nossas vidas por Abraão, a maneira que ele conduziu ali a sua vida. Então, esse versículo 7 aqui, ele diz: porque nada trouxemos para este mundo, e manifesta que nada podemos levar dele. Ao 8: tendo, porém, sustento e com que nos cobrirmos, estejamos com isso contentes. É. Agora, as pessoas no mundo aí fora, pessoas que no mundo aí fora que eu digo, pessoas que não têm o conhecimento da palavra do Senhor Jesus, ele não sabe como conduzir essas coisas, ele não sabe o que espera ele não sabe o que é salvação, ele vê falar, mas não sabe o que é, ele vê falar em Deus, mas não sabe também como é, ele só vê falar o nome, mas ele não sabe como é que Deus age na vida do ser humano, nem nada. Eles não entendem isso aqui, porque eles acham que o homem de Deus tem que viver humilhado, né? Não, você tem que ter somente o controle de tudo, para não passar na frente de Deus. Mas na hora que Deus quer, ele te exalta. O que tem? Ah, pode exaltar,
Agora tem hora que te segura, claro. Aí aparentemente para as pessoas está tudo errado, mas nós não podemos andar olhando para as pessoas. Nós precisamos olhar para Jesus. E tem muita gente que pode muito bem ter as coisas aqui, terreno, e ter salvação. Jesus, quando ele disse, é muito mais fácil um camelo passar pelo fundo de uma agulha do que um rico entrar no reino do céu. Ele falou uma coisa certa, irmão. Porque quando Jesus fala isso, riqueza não significa também, não significa dinheiro. Não. Riqueza, quando Jesus falou aqui, ele nem se, não significa dinheiro, né? Não significa dinheiro, não. Significa, irmão, a riqueza de coração. Você tem aqui, Provérbio capítulo 13, versículo 7. Provérbio capítulo 13, versículo 7. A quem se faça rico, não tendo coisa nenhuma. E quem se faça pobre, tendo grande riqueza. Então significa que pessoas orgulhosas, pessoa que não tem nada, mas ele é orgulhoso, ele é rico. Rico de coração. Quando, para provar mais dentro da Bíblia isso aqui, tem a sétima carta de Apocalipse, ali Jesus já ressuscitado, ele mandou que João, o apóstolo João, escrevesse ali para aquele anjo daquela igreja. Um anjo que a gente diz, o pastor da igreja. Porque esse não era anjo, coisa nenhuma. É um anjo, mas um anjo que não estava certo na presença de Deus. Porque a carta lá chama a atenção, né, irmão? A sétima carta. E ali ele escreveu e ele disse: eu sei as tuas obras, que não és frio e nem és quente, mas tu és morno. Tu tá a coluna do meio, tu tá em cima do muro. Tu não quer esquentar alguém e tu não quer receber o calor de alguém. Tu diz no teu coração que tu és rico e que tu estás enriquecido. Olha aí. Então é provando exatamente a palavra que nós acabamos de falar. Que gente que não tem nada se faz rico. Então ele disse ali: tu que diz no teu coração que és rico e que de nada tem falta, sabes tu que eu queria que tu fosse quente ou que tu fosse morno, mas, ou seja, ou que tu fosse frio, mas não morno, porque eu vomito da minha boca. Ele disse: eu vomito da minha boca, porque tu diz que nada tem falta, de nada tem falta, está enriquecido. Agora eu aconselho-te, está escrito lá assim, eu te dou um conselho agora, que tu busque em mim o ouro aprovado, para comprar a veste, para cobrir a vergonha da tua nudez. O que é isso? Para perdão dos teus pecados, né? E o colírio para que enxergues. Então, irmão, o que Jesus estava dizendo ali para ele? Que ele era um rico, podia não ter nada, mas ele se fazia rico. Ele dizia: eu não quero nem saber de pobre, eu não quero nem saber de ninguém, eu não quero saber, eu não quero ajudar alguém e nem aceito alguém me ajudar. É isso que aquele homem era. E nós não podemos de maneira nenhuma viver só, porque nós sabemos que a igreja ela é um corpo, um corpo, e Jesus é a cabeça, e você tem que se adaptar nesse corpo. Você não pode viver sem esse corpo. Não tem vida em outro lugar senão no corpo de Jesus, que é a igreja. Você tem que se adaptar a isso aqui. Você não pode se achar sozinho, mas se salvar sozinho. Então, por isso, nós precisamos retirar de nós alguma coisa que possa nos prender a isso, as riquezas, as coisas, o orgulho pessoal, a prepotência pessoal. Então, quando o homem tem dinheiro, irmão, e ele confia nas suas riquezas, ele ama a sua riqueza, cresce nele uma prepotência,
o orgulho. E o diabo pega isso, o diabo ele pega isso aí como um trunfo. É tudo que ele quer. É tudo que o diabo quer, que você pense que você pode alguma coisa. É tudo que ele quer, é que você ache, né, em ti mesmo, que você tem força, você tem poder, você pode se salvar. Você não precisa se preocupar com esse negócio de obedecer. Não precisa esse negócio aí de querer andar certinho na palavra da verdade, não. Precisa disso, não. Fica tranquilo, rapaz. Goza a vida. Bebe e dorme, folga, como disse o próprio Jesus, né? Aí você está consumindo a tua vida, né? Agora, as pessoas do mundo aí, eles não entendem essas coisas. Porque ele pensa, dentro dele está a avareza. Dentro dele está a vaidade. Ele diz, se eu pegar um dinheiro desse, como alguns aí pegam, né, alguns donos de televisão aí, que pregam a palavra de Deus, que só o filé, maravilha, uns eu não sei, mas tem uns que é bom. Quer dizer, se eu pegasse um dinheirão desse, eu caía na malva. Eu começava a andar nas praias com a mulherada. Começava a prostituir, irmão. Começava a destruir a vida de outros. Além de destruir a dele, destruía de muita gente. Mas pelo contrário, tem gente aí que está tendo, como eu já falei, muito dinheiro. Deus tem abençoado o ministério, ele tem abençoado salvando pessoas. Quer dizer, ele continua no mesmo ritmo de quando não tinha nada na presença do Senhor. Quer dizer, teve o controle. Agora tenha. Tem o controle, não pega o teu dinheiro e gasta com aquilo que não é pão. É, diz a palavra de Deus. Lança o teu pão sobre as águas, que depois de muitos dias tu achará ele. É, o que é isso? Prega a palavra de Deus, ajuda a obra do Senhor. Pega esse dinheiro aqui, que em vez de te fazer mal, vai te fazer bem. Vai te dar vida eterna e muitas vidas de outros também. Então, tendo porém sustento e com que nos cobrirmos, estejarmos com isso contentes. E o que é que tu vai ganhar mais? Não estou coberto, eu estou com a barriga cheia. O que é que eu quero mais? Eu quero sabedoria, eu quero salvar a gente, eu quero ajudar. É, não pode querer mais do que isso. Agora, não tem controle, né? Aí vem aqui o 9. Mas os que querem ser ricos caem em tentação, e em laço, e em muitas concupiscências loucas e nocivas, que submergem os homens na perdição ruim, né? E ruim, e ruína, né? Ruim, e ruína, né? Então, só leva a desgraça, só leva para o lado errado. Se você entrar pensando em gastar, em deleites da carne. Mas hoje estão pregando muito isso aí. Muitos pastores aí, eles pensam que só... Não, pastor tem que andar. Não, você tem que ser um servo. Você tem que andar fazendo o que Jesus fazia. Jesus, ele era o dono do céu e da terra. E do inferno com tudo. Ele é dono de tudo. Mas, no entanto, dá uma olhada. Se Jesus andava com o deleite da carne. Não, ele andou humildemente, simples, simples, né? Agora, hoje não, as pessoas querem andar assim. Mas os que querem ser ricos caem em tentação, e em laço, e em muitas concupiscências, o que é isso? Muitos desejos loucos, né? E nocivas, que submergem os homens na perdição e ruína, né? Na perdição e na ruína. Então, não vá
entrando por esse lado aí que você se perde. Aí vem aqui o 10, que é o que eu li no início. Porque o amor ao dinheiro. Aí ele não está dizendo assim, não, porque ter dinheiro. Não, é isso não. Ele está dizendo o amor ao dinheiro. Quer dizer, você ama ele. Poxa, hoje eu não vou para o culto. Hoje eu não vou no culto. Não, não tem condição de eu largar isso aqui, meu negócio aqui, e sair para o culto hoje. Ah, tem aquele programa lá na televisão. Não, não posso fazer hoje. Porque hoje eu tenho uns negócios aí para fazer. Aí você cai lá naquela parábola de que Jesus contou, do homem, do rei, que fez ali o aniversário, o casamento, uma festa. E convidou as pessoas. As pessoas que conhecia ele. Ele convidou logo aqueles nobres, aqueles que eram da mesma faixa etária dele ali, na sociedade. Convidou aqueles que deveria, conhecia ele, e era para considerar ele, né? Para ter uma consideração aí. Mas eles, quando foi os convites, uns diziam, não, comprei uma junta de boi, uns boi aí, eu quero olhar lá. E outros diziam, eu comprei um terreno, e eu quero olhar uma propriedade. E outro disse, não, eu fui convidado para um casamento ali, não vou lá. E aquele rei se zangou, senhor. Aí ele disse, agora vai aí e convida a aleijada, o que tu encontrar. Mas eu quero ver essa casa cheia, né? E ali, quando estava tudo cheio, o banquete estava lá. O rei entrou no meio do povo e achou um que não estava com a roupa nupcial, ou seja, apropriada. A roupa que eles davam ali para aquele banquete. Ele disse, aonde foi tu? Como foi que tu entrou aqui se tu não está trajado adequadamente? E ele emudeceu, ou seja, se calou, não tinha o que dizer. E ele mandou amarrar pé e mão e lançar nas trevas. O que é isso? No reino do céu nós não entramos com gambiarra. Nós não entramos querendo ser, mas não é. Ou você é ou não é. Não adianta. Não vai querer parecer que é. Eu pensei em ser. Eu quase era. Não. Você tem que ser. Verdade. Quer dizer, aquele povo ali, eles tinha o que fazer. Não, não vou. Esse negócio de salvação, deixa aí, uma hora aí, talvez eu vá atrás. Mas agora eu tenho que cuidar das minhas coisas, rapaz. Tem ali os bois para olhar, tem comércio aí. Eu tenho aqui a empresa de ônibus. Eu tenho aqui muita coisa. Eu não posso largar de maneira nenhuma. Eu vou largar isso não, rapaz. Tu acha que eu vou largar, deixar isso aqui? Quem é que vai cuidar disso? Aí tu não crê em Jesus, né? Aí Jesus, ele vai e larga e você se arrebenta. Agora, se você quiser também ficar com as coisas materiais, até que muitas vezes fica. Até um dia que o diabo quiser, porque quando ele quer matar, roubar e destruir, quando ele vê que você já não tem mais fé em Deus mesmo, de jeito nenhum, ele destrói também com o que tu tem e vai te massacrar com uma doença terrível, sei lá. Porque o diabo não tem pena de ninguém, não. Tenha certeza que ele nunca vai ser seu amigo. Nunca vai ser seu amigo. Acredite, né? Não vá pensar que ele vai ser amigo, não. Não, vou conquistar o diabo. Vou dar uma conquistada nele aqui. Eu tenho certeza que ele não vai fazer nada comigo. Fica tranquilo que vai. Fica certo de que ele vai te matar. É? O diabo, ele não brinca, não, irmão. Ele não tem pena de couro de homem, não. E de ninguém, não. Então, porque o amor ao dinheiro é a raiz de toda espécie de males. E nessa cobiça. Nessa cobiça, né? Alguns se desviaram da fé e se traspassaram a si mesmo com muitas dores. Dores. Temos que entender o que é que diz a palavra. Então, com essa cobiça, alguns
se desviaram da fé. Ou seja, poxa, larguei Jesus, porque ele me deu uma fazenda, eu largo ele. Porque ele me deu um comércio, ele me deu um táxi, me deu... sei lá o que é. O que foi que fez tu deixar Jesus? Ou o que é que está te prendendo para tu não aceitar Jesus? Nós temos que ver o que é que é. O que é que está acontecendo comigo que eu não estou querendo Jesus? Será que é a cervejinha de sábado, no fim de semana, no dia do jogo? Será que é o jogo mesmo, é o Big Brother? Será que é a novela? Será que é, sei lá, o que é que é, irmão? Tanta coisa. O que é que está deixando que eu estou, que está me prendendo? O que foi que Jesus me deu, permitiu que eu tenha, que eu possua, que está me tirando a presença de Deus? Nós temos que largar isso aí. Nós temos que deixar esse negócio e seguir Jesus. Fica tranquilo, porque mesmo que tu... a pior coisa que pode acontecer na vida terrena, de um homem terrena, é a morte. E isso vai acontecer, não tem como. Mas e, quando isso acontecer, você tem uma vida eterna, garantida, segura, para nunca mais morrer e você ser igual a Jesus. Agora, se você se agarrar com esse dinheiro, você não vai ter mais nada. Você vai ser condenado para sempre. Porque perder ele, você vai perder. Já é, lá em Salomão, em Provérbio, é o rei Salomão, sabido e rico. Ele escreveu em Provérbio, dizendo: homem, se tu luta tanto por a riqueza e tu ama a riqueza, mas tu já sabe para quem vai ficar ela, será que é pro tolo ou pro sábio? Será que vão cuidar dela? Pelo menos isso nós não sabemos, hein? Não sei nem para quem é. Quer dizer, para que isso? Vamos cuidar de nós, vamos cuidar da nossa vida eterna. Então é isso aí. Vamos cuidar disso, né, irmão? Vamos ler mais assim, só um versículo aqui, o 11. Mas tu, ó homem de Deus, foge destas coisas e segue a justiça, a piedade, a fé, a caridade, a paciência e a mansidão. Segue isso aí, homem de Deus. Mas tu, ó homem de Deus, segue essas coisas aqui. Foge destas coisas e segue a justiça, a piedade, a fé, a caridade, a paciência e a mansidão. Segue isso aí. Faz isso e você vai se dar bem. Tranquilo. Deus quer te dar muita coisa, irmão. Saúde. Quer te dar dinheiro para você fazer a obra de Deus, para você ajudar as pessoas. Mas não é para você andar pedindo emprestado, sofrendo, não. Vergonha, não. Não. Agora, tenha controle. Procure fazer as coisas corretas, né? Direita. Né? Palavra sim, sim, não, não. Faz a coisa direitinho para você ver como Deus vai te abençoar e você vai manter tua salvação, da tua família, dos teus vizinhos, de todos aqueles que te ouvem. Acredite nisso. Fique com essa palavra. Que Deus abençoe a sua vida, né? Em nome de Jesus. Nós vamos orar agora neste momento. E com certeza Deus vai nos abençoar, né? Porque a sua palavra diz isso e estamos pregando ela. Santo Deus, Senhor da glória, Pai santo e maravilhoso Deus, Criador do céu e da terra, Pai de Abraão, de Isaac e de Jacó, Senhor da glória, estamos aqui, meu Deus, muito agradecido por esta palavra que o Senhor tem nos dado, pela direção, pela oportunidade, por esse programa. Pai, eu entro na tua presença, meu Deus, como teu servo neste momento. Eu uso o teu nome, eu uso a tua palavra, eu uso, meu Deus, aquilo, a tua promessa que o Senhor tem sobre as nossas vidas. Eu uso, meu Deus, essa autoridade que tem no teu nome a favor dessas pessoas.
que estão nos assistindo nesse momento. Deus abençoa cada um. Meu Deus, aquele que está aflito, aquele que está, Senhor, desesperado. Aquele, meu Deus, que diz que a vida dele não tem mais jeito. Meu Deus, é tanta maneira que tem, que o inimigo bola, que o inimigo arma para cima das pessoas, para prender, para amarrar, para deixar inquirido essas pessoas, de certa forma que aflige o coração delas. Meu Deus, entristece o coração de todas as formas. Meu Deus, eu uso essa autoridade que tem no teu nome e digo a esse demônio, a esse espírito mal que tem colocado a enfermidade na vida dessa pessoa, no corpo dessa pessoa, tem de certa forma massacrado, envergonhado essa pessoa, no sentido até conjugal, material, Senhor, no sentido financeiro da vida dela. Pai, eu intercedo por ela neste momento, usando a autoridade que o Senhor nos dá do teu nome. Santo Deus, entra com providência na vida dela. Expulsa esse demônio. Em nome de Jesus, eu digo a esse demônio, sai da vida dessa pessoa, larga ela para nunca mais voltar. Em nome de Jesus, eu digo isso, acreditando e agradecendo o nosso Deus. Muito obrigado, meu Senhor, e amém, Senhor.